Gente, tô eu estudando aqui no computador. Vocês estão vendo esse barulho? É o Davi tentando bater chantilly no liquidificador, porque não tem batedeira. E ele falou que dá certo bater no liquidificador. Deixa eu mostrar. Que foi? Tá filmando aqui, pra ver se dá o ponto do chantilly. Você acha mesmo que fazendo isso vai dar certo esse chantilly? Eu vi no YouTube que tá. Vamos ver, tô aqui uma meia hora já, só bater nesse pulsar aqui pra ver se... E eu tô tentando estudar e ele tá lá tentando bater o negócio no liquidificador. Eu vou dar uma batedeira pra ele de presente, pode deixar.